O que é a vida? A vida é uma maravilha. O que é a vida? É uma maravilha. Eita, que vai ser torta na cara é a Lorena. É. É ainda bem que eu maquiado. Você vai ganhar, mas você não vai. Kaone, como sempre, aqui, ó, acabando com a batata. Eu vou ficar toda nervosa que eu vou errar. Thank you.
Nossa, é um grampeador transparente. Vamos jogar. Olha, não, gente. Mesmo. Dá um oi, Bubu, pro meu vlog. Obrigado. Toda família passa por adversidades, né? Tá dizendo na própria palavra. Você fala da família de você, viu? Que hoje eu também minha família.